Oh, boa noite a todas, boa noite a todos. O Sinti Saúde Paraná, mais uma vez, vem conversar, né, com a categoria das trabalhadoras e dos trabalhadores, da Secretaria de Estado da Saúde do Paraná, sobre a nossa situação epidemiológica. Existe, neste momento, uma situação que coloca não só a população, né, e principalmente aqui no nosso foco são as trabalhadoras, né, as profissionais de saúde, os profissionais de saúde, em risco de adoecer, os que estão vacinados e vacinadas também estão expostos a esse risco, e obviamente que a situação de acometimento ela se dá de uma forma mais moderada, no entanto, com sequelas bastante sérias e bastante importantes. Nós convidamos, né, o nosso colega de trabalho, o Moacir, que é profissional de saúde, é infectologista e epidemiologista, para fazer um panorama geral da pandemia em alguns lugares aqui no Brasil e principalmente aqui no estado do Paraná. Além disso, ele vai falar sobre a situação da gripe de influenza A, H3N2, que tem afastado muitos profissionais dos seus lugares, né, dos seus locais de trabalho. E a nossa querida companheira Sueli Coutinho, que é assistente social, que atua na epidemiologia, também na Secretaria de Estado da Saúde, ela é sanitarista e é nossa companheira no Conselho Estadual de Saúde, além das lutas aí em defesa das mulheres, né? Nós somos a maioria mulheres profissionais de saúde, então essa luta ela é muito importante, considerando que a mão de obra feminina é a maioria no campo da saúde. Então, desde março de 2020, quando a gente teve decretado o estado de pandemia, né, no país e no Paraná, nós fizemos vários encontros, promovemos debates, participamos de seminários a respeito da situação da pandemia e também para fazer uma análise a respeito dessa situação e de que forma os trabalhadores, as trabalhadoras da saúde são acometidos e quais as medidas necessárias para a proteção à vida e à integridade física e mental, né, da nossa categoria, que está, grande parte, na linha de frente, dos cuidados e do enfrentamento, da pandemia e agora dessa epidemia de influenza A H3N2. Então, eu gostaria de chamar o Moacir, né, para nos fazer essa análise. E aí, se vocês quiserem fazer perguntas, é só interagir conosco. Nós estamos fazendo a transmissão no Facebook também, no Instagram. Então, vocês podem fazer a pergunta e a gente vai direcionando aos nossos dois companheiros aí, que é o Moacir e a Sueli. Moacir, a palavra é sua. Obrigado, Olga. Boa noite a todas e todos. Para mim é uma grande satisfação estar aqui conversando e vamos bater um papo mesmo sobre qual a situação nossa com relação à pandemia de Covid e quais as medidas que nós podemos tomar para nos preservarmos enquanto profissionais da área de saúde. E de início, é importante comentar que nós estamos na maior onda de Covid desses 2 anos de epidemia, não só aqui no Paraná, como no Brasil, como no mundo. Nós estamos batendo recordes atrás de recordes de número de casos diariamente no Brasil, mais de 150 mil casos num dia. É um número de casos muito grande. Estamos vendo aumentar gradativamente o número de internamentos, não com o mesmo impacto das ondas anteriores por outros mutantes,
mas estamos vendo aumento realmente e estamos vendo um começo de aumento de óbitos por Covid nesse período. No Paraná, especificamente, nós temos por volta de 12 a 15 mil casos por dia e hoje, especificamente, batemos em 13 óbitos nas últimas 24 horas no estado do Paraná. Nós não víamos isso já há algum tempo, desde novembro do ano passado, nós não víamos esse número de óbitos num dia. A Ômicron, que é essa nova variante do SARS-CoV-2, que é o vírus que causa a Covid, ela é muito mais transmissível e o porquê disso são mutações que ela sofreu e a tornou mais ávida pelos receptores celulares do trato respiratório e também com uma capacidade de multiplicação maior. Isso fez com que ela tivesse um potencial de 5-6 vezes uma capacidade de mais transmissão do que o vírus Delta ou Gama que nós tivemos aí anteriormente. Isso fez o quê? Como tem se estabelecido que a gravidade é menor, nós tivemos algumas questões. A maioria dos casos, 25% dos casos, são assintomáticos, com a Ômicron, assintomáticos, não tem sintoma nenhum, mas são transmissíveis. E temos a maioria dos casos sintomáticos leves a moderados. Isso fez com que a sobrecarga fosse maior no atendimento desses casos em unidades de saúde, pronto atendimentos, ambulatórios, consultórios, do que propriamente em internamento de hospitais. E como isso tem sido divulgado sistematicamente, de que a maioria dos casos, 90% dos casos, 90% e poucos dos casos são leves a moderados, muitos entenderam que, então está tranquilo, vai ser leve a moderado. Não é bem assim. As pessoas que têm ficado mais graves, e esse é um dado internacional, isso aconteceu nos Estados Unidos, na Inglaterra, na Alemanha, quem tem ficado grave são particularmente os não vacinados, e nos não vacinados eu quero incluir, chamar a atenção disso, as crianças e adolescentes que, por enquanto, ou não tomaram vacina ou tomaram uma única dose. Os mais vulneráveis, e daí são as pessoas com doenças crônicas, problemas de imunidade, os muito idosos, e quem tomou vacina há mais tempo, tá? Entre 4 a 5 meses. Quem tomou vacina há mais tempo começa a ter uma diminuição da efetividade da vacina. Isso está acontecendo em todos os lugares do mundo. Tanto na Europa como nos Estados Unidos, nós temos visto isso. E um grande acometimento de profissionais da área de saúde por estarem expostos no dia a dia, no atendimento dessas pessoas, a maioria também tendo casos leves a moderados, mas eu preciso lembrar a todos que os profissionais da área de saúde sempre foram priorizados nas campanhas de vacinação. Isso se deu em função de estarem particularmente expostos, se deu para preservar a força de trabalho na área de saúde, que era importante, mas tem alguns artigos que descreveram que isso também é uma compensação pelo risco assumido nessa área profissional. Só que com isso, nós fomos os primeiros, ou o grupo se vacinou primeiro com primeira dose, com segunda dose, com dose de reforço, e agora nós estamos pensando há quanto tempo que nós tomamos a terceira dose ou a dose de reforço. Se isso já faz mais de 4-5 meses, tem que se começar a pensar em ter mais uma dose. Alguns países já começaram a fazer isso, particularmente Israel, já está fazendo vacinação com quarta dose para imunodeficientes e para profissionais de saúde.
a necessidade de doses sucessivas de reforço será uma necessidade realmente, e isso é já bem aceito, que nós teremos que nos vacinar anualmente com uma dose de reforço ou já com uma dose de vacina que já tenha sido adaptado para esses mutantes novos. Isso que vai acontecer daqui em diante. Com relação aos indicadores de saúde que nós temos aqui no Brasil e no Paraná, eu também preciso pedir que tenha um pouco de atenção a essa informação, tendo em vista que sempre que o sistema fica sobrecarregado de atendimentos, sempre que fica sobrecarregado, há um retardo maior nas notificações. Então, esses dados que nós estamos vendo hoje, eles são dados que têm um certo represamento, porque as equipes estão sobrecarregadas, não conseguem colocar em dia todas as notificações. Isso é particularmente verdade para os casos. Tá? Para os óbitos, o óbito é sempre um fenômeno tardio frente ao caso, depois de 10 dias do caso, 15, 20 dias, mas os registros são mais ágeis. Além disso, o volume de pessoas acometidas foi tão alto num período de tempo tão restrito que nós começamos a ter retardo no suprimento de exames para comprovação de COVID. Tá? Então, você fazia um PCR, esperava 1, 2, 3 dias e tinha um resultado, agora você tem que esperar 3, 4, 5, 7 dias para ter um resultado. Isso também aconteceu no Brasil inteiro, isso é o preço que se paga por aceitar uma onda tão alta. A quantidade de insumos não tem essa agilidade de fornecimento conforme a doença. Então, isso faz com que? Isso faz com que nós tenhamos também retardo de diagnóstico. Certo? Tem uma forma de nós vermos isso de um retrato mais fiel, que é o registro de número de síndromes gripais atendidas nas unidades de saúde pública aqui no Paraná, e nós temos visto que esse número tem aumentado sistematicamente, o número de síndromes gripais. E o percentual de casos que são por SARS-CoV-2, que é o vírus do COVID, aumentando, nós já estamos em 60%, 70% das síndromes gripais atendidas sendo SARS-CoV-2. Além disso, nós queríamos ver se havia um aumento de gravidade também, né? E daí a gente sempre olha no boletim diário da Secretaria de Saúde, os registros de síndrome respiratória aguda grave, que são aqueles casos de infecção pulmonar, por algum agente etiológico, que determinam a necessidade de um internamento no pronto-socorro ou no hospital. Nós também temos visto um aumento bem menor, mas um aumento gradativo desses internamentos por síndrome gripal. Por síndrome respiratória aguda grave. E um percentual que tem aumentado gradativamente também de identificações por SARS-CoV-2, que já está por volta de 18, 20% desses casos. Então, nós temos visto aumentos gradativos de casos muito mais intensos, embora, como eu disse, subestimados, e de óbitos gradativamente, embora um pouco mais realísticos. Isso é uma fotografia, é o que nós temos de dados no momento. O que, que vai acontecer mais para frente? As projeções que nós temos visto, tanto na Universidade Federal, as equipes de estatística e epidemiologia da Federal, quanto dos órgãos internacionais, apontam que nós vamos conviver com esse aumento por mais umas 2 ou 3 semanas. Provavelmente aí na primeira quinzena de fevereiro que nós vamos ver esses dados baixarem mais significativamente.
não tem como garantir isso. Nós temos que observar um pouco mais os dados. Mas essa sobrecarga de atividade no sistema de saúde, ela vai continuar. Tá? Isso é real. Esse é o panorama que eu queria comentar inicialmente, destacando o grande impacto para os profissionais da saúde, mas eu vou deixar a Sueli e a Olga fazerem seus comentários e depois conversamos mais um pouquinho, particularmente com relação às perguntas que vocês queiram fazer. Olga, estou te devolvendo a palavra. Obrigada, Moacir. Bem elucidativo esse panorama geral, né, sobre a evolução ou o comportamento da pandemia, né, em âmbito aí, mundial, aqui no Brasil e no Paraná. E é uma situação que nos preocupa bastante, considerando que nós temos várias colegas que estão afastadas em razão do acometimento da Covid-19, e também pelo grande aumento do número de casos, conforme você colocou, que desde novembro nós não tínhamos números tão expressivos como a gente encontrou, né, nas últimas 24 horas. Fiquei bastante impressionada que nas últimas 24 horas tivemos 13 óbitos. Quer dizer, ela continua matando, né, principalmente as pessoas que não se vacinaram, né? E com relação à questão da vacinação, nós, no Brasil, podemos usar assim, um termo bem caseiro, que a gente diz assim, nós somos vacineiros, né? Nós somos uma população que está habituada a tomar as vacinas, desde de bebês nós tomamos vacinas, levamos nossos filhos, nossas filhas, nossos netos, enfim... não existe para nós nenhuma novidade num calendário de vacina para proteção das doenças. Então, estou entendendo que nós vamos ficar, nós teremos, né, que ter essa vacinação de forma periódica em razão exatamente dessas variações que a gente tem do vírus, do novo coronavírus. Né? Eu gostaria de chamar a Sueli para poder nos ajudar aqui a entender um pouco desse quadro. Aí, Sueli, você fique à vontade se você quer trabalhar com essas informações no âmbito aqui de Curitiba e região metropolitana, porque é a parte do nosso território do Paraná em que a gente tem o maior volume de população, o maior número de trabalhadores e trabalhadoras da saúde, mas também, no geral, assim, a questão do acometimento das equipes de saúde. Boa noite a todas e todos. Eu vou fazer, na sequência da fala do Moacir, o nosso colega, companheiro, né, infectologista de longa data, que está conosco nesse enfrentamento, eu vou fazer uma fala mais abrangente, enquanto qual é a situação dos servidores de saúde, tanto na CESA, quanto os profissionais de saúde que estão na linha de frente, principalmente. Né? Essa nova onda de COVID, da Omicron, e mais a onda da influenza, da H3N2, volta novamente a preocupar os nossos contingentes de trabalhadores, né? Porque estão mais expostos, nós já estamos no terceiro ano da pandemia, então o desgaste é muito grande, nós temos serviços próprios da CESA que estão suspendendo mais uma vez férias de trabalhadores, né? Isso, tivemos notícia de que isso já aconteceu para o complexo hospitalar do trabalhador. Já, os profissionais já receberam notificação de suspensão de férias, e isso acaba nos trazendo uma sobrecarga de trabalho, o estressamento desses profissionais, e com isso uma vulnerabilidade maior para o adoecimento. Né?
com o estresse é natural que a nossa resistência baixe. Baixando a nossa resistência e estando atendendo pacientes suspeitos e confirmados para COVID ou influenza, nós temos um maior risco de adoecimento. Esse risco de adoecimento vai conduzir ao quê? A uma redução, né, das equipes trabalhando, mais uma vez. E com isso, a sobrecarga de trabalho e esta bola de neve. Esses novos casos, eles não estão atingindo hoje só os trabalhadores da linha de frente, dos hospitais, de unidades, né, que atendem pacientes, mas também as unidades administrativas da CESA, as regionais de saúde, o prédio central da CESA, né, estão tendo casos e estão levando afastamento de profissionais em grande número. No momento em que é janeiro, nós temos um desfalque de equipe por conta de quem já tinha programado as férias para este ano, e com os casos afetando quem está trabalhando, essas equipes reduzem mais ainda. Então, a nossa situação está muito sensível enquanto trabalhador de saúde, enquanto trabalhador da CESA, trabalhador e trabalhadora da CESA. Na questão da vacinação, nós temos observado a existência de profissionais de saúde do nosso quadro próprio e profissionais também de outras redes, né, municipais ou privadas, que optaram por não tomar a vacina. E estão contraindo a doença e estão expondo, neste caso, não só os seus colegas, como os próprios pacientes que são acompanhados. Considerando que muitos desses profissionais têm vínculos em mais de um serviço. Quem trabalha em hospital não trabalha geralmente num único hospital, trabalha em mais de um. Então, se não está vacinado, se optou, decidiu pela não vacinação, tenha o motivo que tiver, ele acaba colocando em risco maior não só os seus colegas, como os próprios pacientes que são atendidos nos serviços em que ele atua. Essas são as nossas preocupações. Então, assim, primeiro, enfatizar a necessidade da vacinação. Como o Moacir falou, o ideal é que nós, profissionais de saúde, estejamos vacinados com todas as doses. Né? Hoje, todos os profissionais de saúde já podem estar com o esquema até a terceira dose completa, considerando os trabalhadores que estão em áreas administrativas, como as regionais de saúde, e o prédio central da CESA. Então, todos nós já tivemos a disponibilidade até da terceira dose. Em breve, vamos estar fechando também todo esse contingente com a quarta dose. E não dá para um profissional de saúde, eu acho que é incompreensível, pelo menos para mim, que um profissional de saúde se negue a tomar a vacina, numa condição que nós enfrentamos de pandemia. Esse é um alerta e uma ênfase que eu dou para que esses profissionais façam uma reflexão e revejam esse posicionamento. O Moacir comentou, e isso nós vemos nas notificações, eu trabalho na Vigilância Epidemiológica da Segunda Regional, com a Vigilância da Gripe, e os principais casos de óbito estão por pessoas não vacinadas. As pessoas vacinadas acabam contraindo a COVID e acabam tendo casos mais brandos, mais leves, onde é possível ficar num afastamento domiciliar, fazendo a sua recuperação.
os não vacinados é que correm o maior risco de desenvolver uma síndrome respiratória grave, de serem encaminhados para hospitais, UTIs e maior risco de morte. Então, nesta condição, o nosso alerta é para que os profissionais de saúde estejam cuidando ao máximo da sua saúde, estejam identificando colegas que possam estar com sintomas, para que esses colegas possam estar fazendo a investigação, sendo afastados do trabalho para que tenham uma recuperação completa e tranquila. E, neste momento, também com relação à testagem, que é para toda a população, o critério é valorizar e priorizar o teste rápido, né, para a COVID, e os testes do PCR, painel viral, ficam indicados para os casos internados e pacientes em UTI, gestantes ou grávidas, né? Gestantes ou grávidas é incrível, né? Ou gestantes ou óbitos, principalmente quando for um óbito domiciliar. Então, essa é a nossa situação. Provavelmente, nós vamos ter um desenvolvimento de casos de estresse, de fatiga profissional. Nesse ponto, para quem é servidor da CESA, eu recomendo que, havendo dificuldade no nexo causal deste quadro com o trabalho, entrem em contato com o Sim de Saúde, né, com a nossa área de saúde do trabalhador, para que seja registrado a CAT, para que se garantam todos os direitos do trabalhador acometido pela COVID ou pela influenza devido ao trabalho. Agora, acho que eu fico aberta para perguntas, da Olga e dos nossos colegas aí. Devolvo a palavra para a Olga. Obrigada, Sueli. Então, essas informações que você passa com foco nessa situação do desgaste emocional e do estresse, muito em função de que as equipes estão reduzidas, né, em função do afastamento dos locais de trabalho, porque estão doentes. Né? E a tendência é um afastamento maior ainda, né, Olga? Sim, porque nós temos percebido. Com o aumento de casos, a nossa perspectiva é que tenhamos um maior número de trabalhadores afastados. E nós temos recebido, sabe, Sueli, no Sim de Saúde, essa demanda das nossas colegas, dos nossos colegas em vários hospitais, né, sobre a falta de profissionais, sobre o não cumprimento das normas que ditam os parâmetros do número de profissionais de saúde para as unidades de UTI, para as unidades de enfermaria. Nós já entramos em contato com a Secretaria de Estado da Saúde, estamos aí, né, solicitando que o secretário nos receba, porque essas denúncias que temos recebido são muito graves, muito graves. Inclusive, nós temos unidades em que o local que foi criado para a internação de crianças não é adequado. Então, nós já pedimos o levantamento dessa situação e que o secretário de saúde tome medidas rapidamente para
e proteja a saúde das crianças, proteja a saúde das mulheres, estou falando de gestantes. Nós temos essa situação também, um número bastante expressivo de gestantes com Covid-19, né? Infelizmente, hoje tivemos a notícia, né, do óbito de um bebê, que, né, foi acometido por Covid-19. Então, isso mostra, não foi aqui no Paraná, né, mas foi em São Paulo, e a gente ficou bastante preocupado com essa situação, porque, né, nós precisamos tomar as medidas protetivas para os bebês, para as gestantes, para as puérperas e para as crianças, principalmente, né? A restrição do número de pessoas nos lugares, penso eu, que também sou trabalhadora da saúde, também sou sanitarista, também trabalho, né, com essas informações no dia a dia, que nós precisamos ter medidas que sejam de fato efetivas, porque para a proteção da saúde coletiva, a gente sabe que em caso de pandemia e epidemia, você tem que diminuir a circulação de pessoas e não permitir que haja aglomeração. Quer dizer, permitir que as pessoas se reúnam até no número de 1.000, quer dizer, não é possível. Nós temos que fazer uma restrição maior, né? Também a preocupação com equipes de saúde com relação à qualidade do material recebido, a quantidade do material recebido. É necessário que a gente tenha essas normas de biossegurança, mas também tenhamos equipamentos para isso. E as nossas equipes estão pedindo que esses equipamentos sejam fornecidos em quantidade e com qualidade para que possam exercer sua profissão nas unidades, né, de pronto-socorro, nas unidades de UTI, nas enfermarias, enfim, onde há necessidade, né, desse atendimento. Então, eu gostaria de perguntar para o Moacir, essas medidas protetivas ajudariam, no caso, a frear um pouco esses números? Nós teríamos que voltar a fazer um trabalho de teletrabalho, né, para que não se tenha uma circulação maior? O controle do transporte público, como que a gente poderia colocar essa situação? Hoje nós tivemos uma reunião do grupo de trabalho de Covid-19, que é do Fórum de Liberdade Sindical, que é coordenado pelo Ministério Público Federal do Trabalho, e que nós levantamos essas situações, e já também esse grupo está encaminhar, né, a reunião foi hoje à tarde, a encaminhar para o governador Ratinho Júnior a solicitação de medidas imediatas e mais restritivas de circulação de pessoas e protetivas no transporte público, nos ambientes e nos processos de trabalho. Então, assim, tecnicamente, quais são as medidas que seriam mais eficientes, mais eficazes nesse caso? Perfeito. Eu só vou tomar liberdade, diante de responder, de comentar sobre o H3N2 do influenza, que eu precisava comentar também muito rapidamente. Eu fui, na realidade, fiquei um pouco assustado com os dados do H3N2 que eu vi no boletim que a secretaria liberou ontem, tá? De H3N2. O secretário fez uma pequena apresentação, uma reportagem sobre H3N2 no mês de janeiro, do final do mês de dezembro até agora. Foram registrados 1.650 casos de H3N2 aqui no Paraná. Tá? E eu tinha comentado com vocês sobre o número de óbitos, né, sobre coronavírus, sobre o Covid aqui no Paraná. Somando os casos de agora, de janeiro, de Covid, nós tivemos 38 óbitos por Covid agora em janeiro. De H3N2, o secretário comunicou que houveram 55 óbitos por H3N2 comprovado agora no mês de janeiro. Né? Então, na realidade, e o próprio secretário, eu só estou repetindo os dados que o secretário apresentou, não são dados meus,
O próprio secretário acredita que esse número esteja muito subnotificado em função de problemas de encaminhamento para teste, de disponibilidade de testes. A gente está testando para H3, N2, particularmente os casos graves que chegam nas unidades de saúde, não estamos registrando no geral. Isso é uma pena, porque para o influenza, H3N2, ou qualquer tipo de influenza, se a pessoa tiver fatores de risco, se ela for diagnosticada precocemente, isso nas primeiras 48 horas, ela pode tomar o oseltamivir, que é o Tamiflu, que diminui a transmissibilidade e a gravidade do caso, se por acaso ela tiver fatores de risco. Então, nós precisávamos aumentar muito a nossa capacidade de diagnóstico para H3N2. E esse conceito de, eu estou evoluindo bem, estou com sintomas, mas estou evoluindo bem, não vou fazer um teste. Poxa, a gente precisa saber se está tendo Covid ou se está tendo influenza. Porque para influenza, eu insisto nisso, tem medicamento. Né? A vacina de influenza que a gente tomou no inverno passado, eu vou lembrar que todo profissional de saúde deve ter tomado vacina para influenza na campanha passada, aí, abril, maio, junho do ano passado, todos nós devemos ter tomado. Esse vírus, esse mutante novo, H3N2, que chama o mutante Darwin, ele não estava na composição daquela vacina, ainda não tinha sido registrado até a produção dessas vacinas no começo de 2021, pela Organização Mundial da Saúde, a necessidade de colocar esse mutante que estava começando a circular no inverno do hemisfério norte. Portanto, nós só vamos ter esse mutante na composição das novas vacinas a partir de março, quando vier a próxima campanha. Quem se vacina regularmente para influenza tem uma resposta cruzada, talvez dê alguma proteção para o mutante Darwin. Mas a vacina específica, incluindo o mutante Darwin, é mais específica e um pouco mais potente para o H3N2. Então, nós estamos falando aqui ao profissional de saúde que você, por um lado, está se expondo a Covid e está se expondo à influenza. E quando você pega uma doença dessas, só lembrando que tanto a influenza como a Covid, eles têm casos assintomáticos, né? E quando você pega, você está transmitindo para os pacientes. E vocês, quando atendem pacientes idosos ou vulneráveis e tiverem com Covid ou influenza, vão ser um fator de transmissão também. Então, esse era o dado que eu queria comentar do H3N2. Agora, comentando sobre como o profissional de saúde possa ter medidas de controle da epidemia para preservar a sua saúde, da sua família, dos seus pacientes, as pessoas que eles atendem, e como fazer, o que tem disponível? Tem várias coisas disponíveis. A primeira, eu diria, com toda certeza, insistindo, como a própria Sueli já comentou com a gente, vacinação. A primeira questão é vacinação. Vacinação é uma questão que está te protegendo e protegendo os outros. Então, a primeira medida é vacinação. A segunda questão é máscaras efetivas. Só lembrando, esse mutante Ômicron do SARS-CoV-2, ele tem cargas virais mais altas, muito mais altas, 5 a 6 vezes maior do que do vírus Delta ou Gama. Então, a possibilidade de disseminação, dispersão aérea desse vírus é maior. Então, se você tem atendimento direto, assistencial com pacientes, é melhor estar usando uma máscara de bom potencial, vedadinha, como uma N95. Se você não tem medidas assistenciais diretas com o paciente, tem uma função administrativa, uma máscara cirúrgica, você vai estar distante das pessoas e, portanto, isso, associado à máscara, torna efetivo. Uma máscara cirúrgica seria o suficiente.
Mas veja, não máscaras de pano, não ficar tirando para conversar, põe de novo. Se essas máscaras estiverem umedecidas, elas precisam ser trocadas. Então, essa é uma questão importante. Outra questão, nós não sabemos exatamente como a maioria desses profissionais de saúde estão se infectando. É provável que estejam se infectando mais na sua atividade profissional, diária. Mas para quem pega o transporte coletivo, é possível de estar se infectando lá. Quem está tendo outras atividades, indo assistir futebol, indo numa festa familiar de final de ano, indo a um barzinho, afinal de contas faz tanto tempo que a gente não vai, aonde exatamente essas pessoas estão pegando, a gente não sabe. A gente sabe que a probabilidade é maior na atividade de saúde, mas também a probabilidade no transporte público e nas aglomerações, sem dúvida nenhuma. A outra questão que seria muito importante e que tem sido defendida em outros países, na Inglaterra, nos Estados Unidos, é a testagem de todo mundo que entra na unidade de saúde ou no hospital. O que, que eu quero dizer com isso? Todo paciente que interna teria que fazer um teste. Isso é feito nesse país. Por mais que não seja um suspeito de COVID. Tá? Ele vai internar. Se eu pretendo preservar a força de trabalho, eu preciso saber se esse paciente ele precisa ir para um ambiente de isolamento ou não. Então, todo paciente que interna ou que for atendido, quer seja um suspeito de COVID ou não, ele deverá ser testado. Tá? Isso é o que tem sido proposto em outros países. Todo profissional de saúde que vai prestar atendimento numa unidade de saúde ou num hospital, ele pode ser um fator de risco para os pacientes, se ele estiver infectado, e vejam, eu comentei que 25% das pessoas são assintomáticas. Então, os profissionais de saúde deveriam fazer testes periodicamente, uma ou duas vezes por semana, para ver se, por acaso, não ficaram com a infecção de forma assintomática. Essa é uma outra medida que tem sido proposta regularmente em vários hospitais, em vários países. Não importa se for um PCR ou se for um teste rápido de antígeno. Os dois exames são muito bons para isso. Mas é uma forma de preservar a saúde dos profissionais, tá? Com ou sem sintomas. Aqui eu estou dizendo preservar a força de trabalho e preservar as pessoas que estão sendo atendidas nessas unidades. Ok? Com relação às medidas de restrição públicas, diminuir aglomerações continua sendo necessário. Reduzir o número de pessoas dentro do transporte público também continua sendo necessário. A grande questão é que, como todo mundo está interpretando assim, que a doença é altamente transmissível e tem um nível de gravidade menor, que isso talvez não fosse necessário. O que eu comento sempre é assim: há um custo para isso. Realmente, eu acredito que essa infecção é menos grave. Mas quantos que eu vou aceitar que estejam internando ou morrendo antes de determinar uma medida mais rígida? Esse é um preço que a sociedade tem que assumir. Ah, não, nós estamos achando que dá para pagar esse preço. Tudo bem. Mas nós não sabemos quem vai ser internado ou quem vai morrer. Provavelmente serão os não vacinados, incluindo aí as criancinhas, os idosos mais vulneráveis, aqueles que ficaram há mais tempo desde a sua última dose. Esse é o preço que vai ser pago. Mas as medidas são essas, tá? As medidas que existem disponíveis e avaliadas internacionalmente. Alguns dizem que não é necessário ter tantas medidas restritivas, mas quando a situação ficou complicada na Inglaterra, na Holanda e na Alemanha, eles instituíram mais medidas restritivas, mesmo nessa onda do Ômicron. Então, é
o preço que a sociedade aceita pagar. Tá? Eu fico à disposição para outras perguntas, Olga. Estou te devolvendo a palavra. O teu microfone está mudo, Olga. É verdade. Bem elucidativa essa sua intervenção e também retomando essas medidas que a gente já estava tomando nas nossas rotinas e que, em função aí do aumento do número de pessoas vacinadas e número de doses, né, que já foram administradas aí na população e trabalhadoras de saúde, a gente manteve, obviamente, esses cuidados. No entanto, com essa variante Ômicron, aí a gente tem que, de fato, retomar, relembrar, né, que é necessário que a gente faça, né, adote novamente como rotineira essas atitudes. Então, tem uma pergunta aqui que é para a Sueli, né, que está na hora, será que está na hora de fazer uma contratação emergencial de profissionais para dar conta da demanda, Sueli? O que você pensa a respeito disso? E também foi colocado que é necessário uma campanha intensa de informação sobre a vacinação, principalmente em relação às crianças. E a Nancy Ferreira está dizendo que tem muitos pais e mães com dúvidas a respeito da situação de vacinas, muito, muito em função das notícias falsas que ainda estão presentes no nosso meio, né? Então, Sueli, se você puder nos ajudar a refletir sobre essa situação da necessidade de contratação de pessoas, né? Muitos serviços da rede privada já estão fazendo contratação de novos profissionais, né? Das nossas unidades próprias da CESA, com as novas formas de gestão aí, pela FUNEA, o Complexo Hospitalar do Trabalhador, também é possível fazer contratações mais rápidas, né, que não exijam o concurso público. Eu não tive notícias ainda de que a CESA, para os nossos serviços próprios, já esteja pensando nessas contratações. Mas, para mim, sem dúvida, isso tem que estar na pauta e com urgência, né, porque nós temos profissionais adoecendo, se afastando, e a tendência é que aumente esse número. Então, não dá para deixar as equipes desfalcadas para depois fazer um chamamento. E é difícil contratar pessoal na área de saúde, seja pessoal da enfermagem, sejam profissionais da área médica. Então, assim, não dá para deixar isso para a hora que os casos estiverem em maior número. Na questão da vacinação, sim, Nancy, olha, e eu tenho, acho que, batido nessa tecla desde o início. Dois pontos que eu bato já há algum tempo na pandemia. Primeiro são as campanhas de informação para a população em geral, profissionais de saúde e população em geral. Não é porque você está vacinado que você não tenha que continuar com as medidas de prevenção, com o uso de máscara, com o uso de álcool gel, com o distanciamento social, né? Porque nós estamos tendo casos de pessoas vacinadas. Em contrapartida, nós temos uma flexibilização das medidas sanitárias que autorizaram grandes eventos, jogos de futebol, né? Eu moro aqui perto do Campo do Coxa. Eu vejo nos dias de jogo o pessoal subir
para o campo, sem máscara, em multidão, e vejo fotos depois, né, na mídia, das pessoas sem máscara dentro do campo. A fiscalização que deveria haver não está sendo efetiva. Os outros eventos, shows, em ambientes fechados, né, que foram autorizados, estão acontecendo. Isso acaba dando, essa flexibilização, no meu entender, acaba dando para a população um significado de que a pandemia está acabando. Então, assim, é contraditório, enquanto profissional de saúde, enquanto boletins epidemiológicos de saúde, nós mostrarmos que está tendo um aumento de casos, que temos ainda a influenza H3N2 aí também acometendo várias pessoas. E, contraditoriamente, nós temos as atividades sociais e econômicas funcionando a pleno vapor, como se não houvesse pandemia. Né? Nós temos neste momento, novamente em verão, um aumento da população no litoral do estado. Né? E estamos vendo que muitas pessoas que estão hoje chegando nas suas cidades com sintomas gripais, viajaram para a praia, viajaram em transportes públicos, né? Porque na hora que você viaja de ônibus ou de avião, você está se expondo ao risco, é transporte público, né? Esses transportes não estão tendo cuidados com distanciamento e com redução de usuários. Então, como é que nós vamos reduzir? Nós temos um governo que se contradiz em todas as suas políticas. Né? Isso é o quê? É fruto da pressão, é um governo que cede à pressão do mercado. O mercado, nós já tínhamos casos de Omicron e de influenza antes de dezembro. Isso já estava nos batendo a porta e nos chamando a atenção para cuidados. O que foi feito? Nada. Porque tínhamos que ter o Natal, tínhamos que ter as lojas vendendo no Natal, né? Agora as pessoas viajando em férias. E como é que o profissional de saúde, neste momento, consegue ter voz para convencer a população de que os cuidados são necessários ainda? E é esse um dos pontos que eu falo que nos esgota enquanto profissionais de saúde. Que nós conhecemos os riscos, conhecemos a situação de emergência que continuamos a viver, mas são as políticas econômicas que o governo cede à pressão de abrir o comércio, a indústria, né? De ter novamente os ônibus com 100% da lotação, os ônibus urbanos, né? e intermunicipais, interestaduais. Como é que nós vamos controlar? Então, assim, eu digo, temos que ter campanhas falando da importância da vacinação, temos que ter as nossas crianças vacinadas, principalmente aquelas que vão estar usando, né, frequentando creches, escola, né, para a proteção dos professores também e professoras. Né, não dá para voltar à sala de aula com aula presencial sem esses alunos e alunas estarem vacinados, terem iniciado o seu esquema de vacinação. Entendo como isso de importância, mas lamento que tenhamos um governo que não prioriza isso
e que prefere fazer políticas contraditórias que confundem a população e dificultam o nosso trabalho. Não sei se me fiz entender nas duas questões que a Nancy colocou, mas as preocupações que... Obrigada, Sueli. Foi, assim, foi bem importante os pontos que você levantou, chamando a atenção a respeito das medidas que devem ser tomadas, né, pelo governo para proteger a saúde da população. Uma delas a gente já colocou, né, a necessidade de a gente ter a contratação imediata de profissionais. Quer dizer, em tempos normais, nós já temos uma defasagem muito grande na Secretaria de Estado da Saúde, né? No município, nós também temos já uma grande procura pelas unidades que foram destinadas para o atendimento de suspeitas ou de H3N2 ou de Covid-19, tendo um desgaste imenso dos profissionais, né? A questão das testagens, né? Nós temos, não temos acesso a uma testagem de massa. E quando se faz o teste, o retorno, a resposta, demora muito. Como o Moacir colocou, é necessário que você saiba se é Covid-19 ou se é H3N2. Né? Nós estamos aí às portas do retorno às aulas. Quer dizer, o aumento do fluxo de pessoas, né, andando e se juntando, né, é muito, muito maior agora. Então, ou o governo toma medidas que são efetivas, né, ou nós vamos ter aí uma quarta onda muito maior do que a gente já está tendo. Né? Então, é necessário que a gente tenha agilidade nesse retorno aí das respostas dos testes e também da contratação de pessoal, além de suprimento de material e de equipamentos de proteção para as equipes de saúde e um atendimento de saúde da trabalhadora e do trabalhador que dê conta, né, desse apoio para a questão do estresse, né, do assédio moral que a gente sofre ainda nos locais de trabalho, principalmente nesse momento em que há uma exigência maior do nosso trabalho. E também com a suspensão das nossas férias, né, e muitas vezes, em alguns lugares, do não ajuste da jornada de trabalho, fazendo com que as pessoas trabalhem direto sem ter a compensação dos horários que são necessários para você ter uma jornada de trabalho que seja compatível, né, com a nossa condição humana. Eu gostaria de agradecer imensamente... Opa, desculpe. Quer falar, Sueli? Eu só quero destacar, o Moacir já tinha comentado, mas só dá ênfase, que com relação aos testes, né, hoje nós estamos vivendo uma falta de insumos para a realização do PCR, né, que é o nosso teste padrão ouro. Né? E isso está faltando não só na rede pública. É uma falta de insumos geral, global. Por isso que está se recomendando a adoção do teste rápido para um diagnóstico mais rápido, para que nós tenhamos uma gestão estratégica do número de testes de PCRs disponíveis no momento. Mas eu entendo que, assim, se eu fiz um teste para COVID, um teste rápido, estou dentro do período oportuno para testagem, entre apresentação de sintomas, né? E esse teste ele dá não reagente, e eu estou sintomática, eu tenho que ter o direito à testagem do painel viral, para saber se eu tenho influenza ou H3N2, ou se eu tenho rotavírus, adenovírus, qualquer outro bicho que esteja flutuando aí pelo nosso ar. Porque, assim, são vários os agentes respiratórios.
os principais hoje é a Covid, ou, né, com a variante Omicron, e a influenza H3N2. Mas, assim, se eu não tenho Covid, o que, que eu tenho, então, para estar doente? Este é um direito que nós temos que ter. Então, assim, por mais que tenhamos que fazer, temos consciência de que temos que fazer uma gestão estratégica do número de exames com relação ao fornecimento de insumos, tá? Mas minimamente temos que ter uma estratégia para atender aqueles que testaram negativo para a Covid. Ou na presença dos sintomas, se eu não vou fazer o teste de painel viral, minimamente que já seja prescrito o oseltamivir, o Tamiflu, né, para quem apresenta sintomas. Né, e que eu não fique penando de adoecimento por 7, 15 dias com sintomas, sem saber o que eu tenho, já que não é Covid. Tá certo, Sueli. Obrigada. Então, assim, medidas governamentais têm que ser tomadas imediatamente. Eu entendo que eu também sou conselheira do Conselho Estadual de Saúde. O Conselho Estadual de Saúde tem que tomar uma posição, né, e cobrar da Secretaria de Estado da Saúde que essas medidas sejam adotadas da forma mais rápida possível, né, porque o controle social ele tem esse papel e deve cumpri-lo, né. Então, eu agradeço muito, Sueli, as tuas análises, né, e o apontamento aí a respeito dessas medidas que devem ser tomadas. Moacir, muito obrigada pela sua presença também, né? E gostaria já de deixar o convite aí para ambos, tanto para a Sueli quanto para o Moacir, para um próximo momento em que eu espero que a gente tenha um quadro melhor, né, da nossa situação aí de saúde das trabalhadoras e dos trabalhadores da Secretaria de Estado da Saúde e da população do Estado do Paraná. Muito obrigada. Obrigada.